obrigado à EDNI pelo seu desempenho no ano fiscal anterior, que por esse motivo ganha o prémio de Partner of the Year, que o distingue com o maior volume de faturação. Quero começar por agradecer à Fujitsu a nomeação da EDNI como parceiro de canal do ano 2020, tanto mais que foi um ano complicado para toda a gente, para todas as empresas. Nós conseguimos chegar ao final do ano com resultados positivos, que isso é o mais importante, e sem grandes alterações relativamente ao ano anterior. Portanto, praticamente em linha com 2019. Obviamente que isto só foi possível com o apoio de toda a equipa da Fujitsu, em que eu aproveito para agradecer esse apoio e também para dizer que vamos tentar e fazer tudo para, em 2021, merecer este prémio e tentar manter em 2021, portanto, este estatuto que agora nos foi concedido.